Choose your player. Mario! Opa, bom, fala aí galera, beleza? Victor Ignares, no outro trazendo mais vídeo comentário pra vocês. Galera, é o seguinte, eu vou trazer aqui uma dica do Xbox One, tá? Eu tô pretendendo trazer algumas dicas bem rápidas, tipo do Xbox One, PS4, dicas realmente úteis e que eu acho que pode ajudar a maioria de vocês aí que acabou de comprar um console, ou se tem há bastante tempo e não tá ligado muito dessas funções bem interessantes. Tipo, eu particularmente, eu sou um cara que gosto de me divertir, eu gosto de, sei lá, jogar Call of Duty escutando música, tá ligado? Sem ser aquele jogo lá que você vai ficar prestando atenção 100% no game. Eu gosto de me divertir, eu coloco uma musiquinha lá pra relaxar. Tô jogando um FIFA, porra, velho, eu tava jogando aqui o FIFA que eu baixei através do EXS. E, pô, né, você ficar ouvindo a voz do Thiago Leifert ali 24 horas é foda, né, mano? Então, nada melhor do que você colocar uma musiquinha. Então, o que que eu fazia antigamente, né? Eu colocava o headset, tipo, eu sempre jogo de headset, né? Eu já tô acostumado, então eu sempre colocava o headset, colocava no computador ali uma música e eu pegava aqueles earpods, sabe, aqueles fonezinhos de ouvido, eu pegava lá, colocava tipo por dentro, por baixo aqui do coisa, sabe, fica um negócio desconfortável, não é um negócio que, pô, né, você tá jogando assim, você gasta mó grana aí em headset e você não tem aquele prazer de você jogar escutando nele. Então essa dica aqui do Xbox One de hoje vai ser justamente disso. Por exemplo, eu tô aqui com Dark Souls, né? É um jogo qualquer aí que eu iniciei, no caso, né? Só pra demonstrar pra vocês. Então o que que você faz? Primeiro passo, você pega um pendrive, qualquer pendrive, sério. Pega um pendrive, baixa a música no seu computador e passa pra ele. Faça sua playlist bonitinha lá, beleza, mas como que você faz pra escutar aquela playlist, aquelas músicas que você passou no pendrive e escutar elas enquanto você tá jogando? Bom, é muito simples, quando você tá jogando aqui, beleza, né, você coloca o pendrive, você tem que atualizar o media player, né, que nem, aqui já tá USB, e aqui tem algumas músicas que eu passei no caso, né, então o que que temos aqui, tipo, vou colocar essa Alan Walker Fade, tá certo, eu coloquei ela aqui. E vai começar a tocar essa música, beleza? Começou. Só que na hora que você volta pro jogo, ele meio que para, né? Ele não tem essa função de você jogar e escutar ao mesmo tempo. Então o que que você faz? Quando você estiver no jogo, você aperta duas vezes o botão principal do Xbox, o botão do menu do Xbox. Aí vai abrir essa partezinha aqui. Pra você escutar a música enquanto você joga, faz o seguinte, vai lá na última opção, né? E vai estar aqui Media Player. Na hora que você vai pro Media Player, vai meio que abrir aquela aba ali, né? Só que você vê que não tá dando pra controlar o jogo, né? Tá um negócio ali. Então, pra você controlar o jogo, é muito simples. Você aperta aqui novamente duas vezes, bem rápido, o botão principal, que não deu certo agora, diga-se de passagem. Aperta aqui duas vezes bem rápido. E você tem aqui, né, ó, do lado ali, ó, do lado embaixo, no caso, né? Nós temos aqui como escolher Media Player ou se não o Dark Souls. Aí a gente escolhe o Dark Souls e a gente consegue jogar o game aqui enquanto tá a música rolando aí, né? O contra disso, né, o foda, é que vai ficar esse negócio ali do lado, né? Mas eu particularmente, quando eu tô jogando Call of Duty, FIFA, eu prefiro jogar em uma tela pequena. Então, o meu monitor aqui, né, a minha TV que eu jogo é de 32 polegadas. Fica numa, em um tamanho bem bacana, né? Tá, eu vou pausar a música aqui, galera, só pra conseguir falar certinho, vocês entenderem, né? Só que, enfim, aí vai ficar esse contra aí, né, mano? O contra disso é que vai ficar esse negocinho do lado. Se eu tirar, né, ó, deixa eu voltar pra ele aqui. Se eu tirar, né, esconder, tipo, desprender, a música vai parar de tocar. Então, teoricamente, eu teria que ficar com esse negocinho aí do lado. Mas, de qualquer forma, tipo, um COD, um FIFA,
que eu até prefiro tela pequena. Pra mim isso daí não vai interferir em nada e você vai poder escutar suas músicas escutando o som do jogo e também o som da música que tá tocando. Aí tipo, pra você escolher todas as músicas, né, coloca assim, reproduzir tudo, que ele já vai selecionar todas as músicas da playlist. No caso eu coloquei só essas aí só pra demonstrar que são músicas que não tem copyright nem nada, né, então eu posso utilizar. Então o que que eu faço? Né, depois que você pega o costume, mano, é muito de boa mesmo. É, aqui a gente vai abrir o Dark Souls, né, vai desaparecer a música, aí a gente abre aqui, né, coloca Media Player e beleza. Aí, mano, você quer mudar de música, por exemplo, é, basta você vir aqui no Media Player, mudar de música, mudou de música, dá o double tap ali, volta pro Dark Souls e é muito simples, é muito dinâmico e é bem fácil, né, e tipo, repare que você tá escutando o som do jogo, meio baixo, né? E aí o som da música em principal. Mas é isso aí então, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se você curtiu o vídeo, carca o like favorito. Eu tô ligado que você é foda, se inscreve no canal, são vários vídeos todos os dias. E se você curtiu esse estilo de vídeo, tipo, diquinhas rápidas aí de algum console, comenta aí que eu tento trazer mais assim que eu tiver, né? Na medida do possível, eu trago aí pro canal, fechou? Então é isso aí. Muito obrigado a todos novamente, valeu. Aquele abraço!